cidade continua sempre com as luzes acesas. Convém cavar o poço antes que sinta a sede. Ao domingo passado, nós falamos com um dos melhores realizadores de eventos do município de Talatona. Prometeu-nos em trazer Fernando Montiel, que hoje vai falar da sua carreira, curiosidade e mesmo riqueza. Vamos a isso. Fernando Montiel, boa tarde. Muito boa tarde, Nelson Pires. Seja bem-vindo ao nosso programa. Muito obrigado, eu que agradeço pelo convite. Olha, já estou aqui a tremer, tipo tremura a música da Procaricha. Fernando Montiel, como surgiu o teu mundo artístico? Como surgiu Fernando Montiel? Eu comecei a cantar desde os meus 5 anos. Uhum, olhando já lá para lá. Desde os meus 5 anos. Fui inspirado pelo meu tio. Okay. A primeira vez que comecei a cantar, até antes de cantar eu tocava assim, tipo bidão, aqueles bidão de 20 litros. Eu vi o meu tio a cantar, eu perguntei, tio, como é que você faz isso? Fiquei meio curioso. Okay. Daí comecei a aperfeiçoar mais as técnicas e fui indo. Ok, foste indo e já aprendeste com teu tio. O teu tio aprendeu também na igreja, né? Na altura, quando ele saiu, era para o intermédio da igreja. Sim. As igrejas, o que é que as igrejas não estão a nos fazer? Mas agora, nós sentimos, e as ruas também cobram hoje o Fernando Montiel. As pessoas sentem realmente que o Fernando Montiel é um daqueles artistas que, ok, está lá. E quem realmente está por detrás do Fernando Montiel atualmente? Qual é a empresa? Quem está a agenciar? Quem está a dar esse suporte todo ao Fernando Montiel? Na verdade, o que está a me agenciar é a Rasb Entretenimento. Manda já lá, para casa. Rasb Entretenimento. E quem quer ver o Fernando Montiel, é só contactar ao Rasb Entretenimento, que vai meter na sua atividade. Ok, ok. Mas agora, falando da carreira de Fernando Montiel, já tiveste música com participação de músicos e tantas outras pessoas? Não, ainda não. Ainda estamos a trabalhar assim música solo, para depois começar com as participações. Exatamente. Já tens quantas músicas gravadas? Eu tenho 6 músicas gravadas. 6 músicas. Mas as que estou a promover só são 2. Qual delas? São Segundo e a Não Quero Chorar. Não Quero Chorar. Oh, a Não Quero Chorar já saiu. Já saiu. Mas eu ouvi o Afro, aí até Afro Joel. Você é um dos grandes problemas que me faz amar músicas à toa. O Afro Joel, aquele o loiro nas pontas, ele me fez gostar da tua música Sorte, e que hoje até o Renato diz que é uma das boas músicas, Sorte. E por que você não continua com a Sorte? Já que és essa nova, vais nos matar, Fernando. Agora que tu disseste, vou continuar com a Sorte. Continua com a Sorte. É muito bom quando alguém nos diz que o nosso trabalho é bom Prefiro continuar com a Sorte. Mas olha, eu, na graça de Deus, eu sinto que, Fernando, você vai muito longe ainda. Mas agora, Fernando Montiel, diga-nos lá, como está a tua agenda de trabalho? Como está a show? Já tem shows marcados para hoje? Como está a tua agenda de trabalho? Para hoje tem um show na FUBO em direção ao Bonde de Chapéu, no Manelas, okay. A Garrafinha do Rei Juliano. Não, lança lá para lá. A Garrafinha do Rei Juliano e mais tarde terei o Fashion Funk. Funk, né? Fashion Funk. Ok. No Coyoyo Club. Uh-huh. Yeah, estamos aí, andando. Não esqueçam, então, ele estará na Garrafinha, lá no Bonde de Chapéu, no cantinho do Manelas. E também estará mais lá para as 20, 21 horas, o Coyoyo. Baile funk, né? Ou fashion funk. E no dia 31 estarei no giro na minha escola e quem quiser ver o Fernando Montiel de novo, só chegar até lá. Mas agora, Fernando Montiel, dá-nos um cheirinho. Qual cheirinho da música que você tens ao vivo para dar aquele toque aí à casa, para o pessoal verem realmente o Fernando Montiel? Ou é que canta esta música? Cheirinhozinho e lá, tá ao vivo. Saudade louca sentado no quarto e nada para fazer. A noite é longa, coração reclama, só quero você. Arrependimento sinto dentro do meu peito, meu amor. Se for desejo, só tenho uma coisa que eu quero pedir. Moça, me das um segundo. Me das um segundo. Me das um segundo pra mim poder mostrar que amo você. Uau! Gostei, mas agora eu sinto que você está a mentir, ou está a mentir para nós que também estamos em casa. Vocês acreditam que o Fernando só aprendeu a ouvir o tio e a cantar com o bidon, com essa voz toda? Fernando, nos fala a verdade. Você passou uma escola de música, Fernando. Voz assim. Na verdade, não passei numa escola de música. Meu tio foi dirigente da igreja. Uh-huh. Sim, eu até que ele não queria me ensinar técnicas. Okay.
E eu fui investigando. Ok, Também na igreja, também fiquei assim, tipo, como sou meio curioso. ok. Fiquei perguntando às pessoas como é que se faz isso, Ah, pesquisando também na internet, até que ajuda muito, vendo ok. músicos conceituados. Sim, aprendi mais. Mas olha, é humildade, foi aprendendo, e porque nós aprendemos todos os dias. Eu me lembro que um amigo hoje também já é editor, Renato, você também já é editor, aprendeste também em casa. Pô, é muita coisa que as pessoas aprendem pela internet. Mister também eu já edita, também aprendeu com umas barras, mas pronto, não vamos defender aqui segredos. Mas agora é uma coisa que eu seriamente, não é porque estamos aqui juntos ao programa, mas eu sou muito admirador seu. Mas eu quero Obrigado. ouvir também um Manga Dedés, porque há quem gosta do Manga Dedés. As tuas músicas, cada qual gosta um pouco. Dá um cheirinho do Manga Dedés, não é? Não queres o Manga Dedés? É ele, o dono das mangas. Vamos ouvir um pouco o Manga Dedés. Só lhe chamam de manga de dé, só lhe chamam de manga de dé, poça, essa manga de dé é a que me faz sentir bem, é a que me leva na igreja, que fala comigo, aleluia, ela é a que me dá força, a menina que me apoia, que fala sempre que me ama, que me dá os conselhos da vida. Cada um sabe amar do seu jeito. Calma aí, Fernando. É. Calma aí, Fernando. Também já estou a acabar, estou a começar a morrer. Calma. Você falou, é aquela que te leva na igreja, que fala contigo, mas cada música tua tem sempre uma dica, Fernando. Tipo, surgiu uma polêmica de falar que as meninas são manga de 10. E uma vez eu estava passeando com minha namorada e alguém disse: ué, tem namorado com essa manga de Deus? Eu disse: Ah, tá, ela não. vai passar com a tua namorada. Sim. E vais mandar também já um beijinho para ela. Tem que falar aqui o nome ao vivo. Não. Nós temos que saber quem é a sortuda. Não é porque ela sabe. E daí ele chamou de manga de Deus. Eu disse: não, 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 não. Já. Se ela é manga de Deus, É minha. é mesmo minha. Ok. Ela é a mulher que me deu forças para continuar na música. Uau. Continua, Sim, estou sim. a gostar. Ela é a mulher que faz me sentir homem. E não tem como. Existem mulheres que dão força, como também, epá, pronto, não. Fernando Montiel, Fernando tu, de 10. Fernando de 10, tu falavas que é que te faz aleluia e tudo mais. No sorte, você tem uma parte que também fala de cu duro, te faz dar parte de cama. Dá-me um cheirinho do parte de cama, tudo, quero ouvir. Como é que você rima no sorte? É o doutor do meu amor pra ti. Já, contigo, baby, me sinto feliz. Oh, amor, você me banzela, faz tudo. Não quero te largar, não quero te largar. Amor, você me faz dançar com duro. Por ti ajoelho, baby, e mostro o anel. Amor, você cuias bem. Amor, você cuias bem. Amor, você cuias bem. Amor, você cuias bem. Amor, eu tenho sorte. Tenho sorte. Tenho sorte. Por te encontrar, amor. Você agora o Lopes até não está pegando as câmeras para dar o sorte a partir cama. Mas é Fernando Monte, quem acompanha as suas letras? Quem escreve? As letras são da minha autoria. É Deus. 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 Menino de 18 ou 17 anos de idade, a compor assim. Ouças. Muita coisa boa. Lança só contactos para show, porque estou sem palavras. Contactos para a Xen 930 70, 70 75, 75 99. 99 Ok, ajudando já. 930, né? 70, 75, 99. 99 Eu como tenho sempre o número do teu agente, ser amigo, irmão, pronto. Bem, foi assim. Qual é a música que trazes nos aqui hoje para fechar? Qual é a música? A música que trago é o Som Segundo. Só um segundo, ok. Obrigado. Só um segundo. Bom, com um segundo que ele nos vai dar, nós vamos assim fechar o nosso e o vosso programa. Agradecer a Reasbe Entertainment pela imagem, por ter nos trago o Fernando Montiel, Renato Barros, não é? E pequenino, Aloísio também. Obrigado. Mister Amadeu garantiu a imagem. Na assistência de realização, Lopes Tafinha, Yuri Pires, obrigado. O meu e o nosso e o vosso talento.
Boss Productions. Hey, mamá, hey, mamá. Baby, me desculpa. Me dá só segundo. Saudade louca, sentado no quarto e nada pra fazer. A noite é longa, coração reclama, só quero você. Arrependimento sinto dentro do meu peito, meu amor, yeah. Se for desejo, só tenho uma coisa que eu quero pedir. Ai, me das um segundo. Me das um segundo. Me das um segundo pra mim poder mostrar que amo você. Ai, me das um segundo. Me das um segundo. Me das um segundo pra mim poder mostrar que amo você. Banzando mais, banzando no quarto, não tem como esquecer. Que você foi, foi, foi. Meu Deus, você foi, foi, foi. Não me dou por vencido. Não tá na excitação. A coisa não tá fácil. Dentro de mim tá escuro. Já tô bem arrebentado. Estou arrependido. Não previ o futuro. Saudade louca, sentado no quarto e nada pra fazer. A noite é longa, coração reclama, só quero você. Arrependimento sinto dentro do meu peito, meu amor. Coisa que eu quero pedir. Me dá só um segundo.